Cara, tem um barranco, velho. Porra de um barranco, cara. Porra de um barranco. Caralho de um barranco, velho. Vem a Pascoal desse filha da puta. Eu ia fuder esse filha da puta. Mas tem um barranco, uma porra de um barranco, velho. Eu peco pro cenário, cara. Eu peco pro cenário, velho. É pro cenário esta porra. Calma. Calmou? Não. Tô triste ver você assim, Vitor. Vai, vai. 5x.